Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Que Deus possa estar abençoando a todos vocês nesse dia. Eu me chamo Mara, sou aqui do canal Mara Artesã. E hoje, nessa videoaula, eu vou ensinar para vocês a fazer esse lindo caminho de mesa abacaxi. Ele é maravilhoso, fica muito lindo na sua mesa. Fica lindo, lindo, lindo. Ele fica medindo aqui, ó, dessa pontinha até a pontinha de cá, ó. Ele fica medindo 1,35 m, tá bom? E aqui, ó, no centro de largura, ele fica medindo aqui, daqui até aqui, ele fica medindo 53 cm, tá bom? Eu vou deixar a lista dos materiais na descrição do vídeo, tá bom? Já desde já eu peço que se inscrevam no canal. Aqueles que não são inscritos, ative o sininho das notificações. Aquelas que são inscritas, aqueles também, né? Muito obrigada, tá bom? E sejam todos bem-vindos ao meu canal. Espero que vocês gostem de mais essa videoaula. Agora, eu vou estar pesando ele e vou mostrar para vocês quanto que ele vai ficar em gramas, tá bom? Ele é muito econômico também, tá bom? Ele fica assim, maravilhoso. Então, vou pesar para vocês e vou mostrar quanto que ele vai ficar no peso, tá bom? Gente, ele ficou exatamente 400 gramas. Ele é muito econômico, gente. Então, vamos lá, eu vou mostrar a lista de materiais. Vamos lá para o passo a passo. Para esse caminho de mesa, eu vou estar utilizando aqui barbante da marca Cadore. O barbante que eu vou estar utilizando, ele tem um tec de 85% algodão. Ele é de número 6, vou estar utilizando esse de número 6. O nome da cor dele é o verde jade 755, tá bom? Mas vocês podem estar utilizando qualquer outro fio, tá bom? Mas eu gosto muito desse. Esse aqui é bem macio, tá bom? Muito macio mesmo. Eu recomendo. Eu vou estar utilizando também uma tesourinha para cortar o fio e agulha 3,5, tá bom? Então, vamos dar início a esse lindo caminho de mesa. Vamos iniciar aqui. Vamos fazer aqui o nozinho inicial. E vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Vinte e um, 22 correntinhas, tá bom? Aqui nós vamos fechar com um ponto baixíssimo na primeira correntinha. Vamos fechar aqui. Esse fiozinho eu já posso ir escondendo. Faço uma correntinha. E aqui no mesmo pontinho, ó, que nós subimos a correntinha, vamos fazer um ponto baixo. Aqui nós vamos fazer um ponto baixo para cada correntinha de base. Vamos fazer aqui, porém, nós vamos aumentar dois pontos, tá bom? Então, nós vamos contar aqui dois, que eu já fiz, né? Três pontos baixos, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Na décima, aqui na décima correntinha, nós fazemos um aumento, tá bom? Fazemos dois pontos baixos no mesmo espacinho. Agora, vamos dar continuidade aqui. Vamos fazer mais 10 pontos baixos. Já fiz aqui 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9,
aqui na décima correntinha, fazemos mais um aumento. São dois aumentos só, tá bom? Aí, nós continuamos aqui, nessas duas correntinhas, nas últimas duas. Fica desse jeito aqui. Agora, vamos aqui, ó, no primeiro pontinho baixo, fazemos um ponto baixíssimo. Fica desse jeito aqui. Agora, aqui, nós subimos uma correntinha. No mesmo lugar, eu passo um ponto baixo. Vou fazer agora uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou pular aqui dois pontos baixos de base. No próximo, faço um ponto baixo. Faço novamente uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo dois pontos baixos. No próximo, um ponto baixo. Cinco correntinhas, pulo dois pontinhos no próximo, um ponto baixo. Vou contornar toda a minha volta dessa maneira. Pronto, contornei aqui toda a minha volta. Aqui, nós vamos ficar com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos fazer aqui o último, que vai dar um total de oito. Vou fechar aqui no ponto baixo com um ponto baixíssimo. Vai ficar dessa maneira, oito argolinhas de cinco correntinhas, tá bom? Vamos caminhar agora para a próxima argolinha e vamos fazer um ponto baixo. Vamos fazer um meio ponto alto, um ponto alto, dois pontos altos, duas correntinhas. Desse lado, fazemos a mesma coisa, dois pontos altos, um, dois, um meio ponto alto e um ponto baixo. Fica assim. Vamos pro próximo, para a próxima argolinha de cinco correntinhas, fazemos a mesma coisa, um ponto baixo, um meio ponto alto, e vamos fazer dois pontos altos, tá bom? Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, um, dois, um meio ponto alto e um ponto baixo nesse mesmo espaço. E vai ficando desse jeito aqui. E assim, desse jeito, eu vou fazer por toda a volta, até chegar no final. Pronto, gente, finalizei aqui toda a minha volta, dessa forma. Vou vir aqui, ó, no primeiro ponto baixo aqui, faço um ponto baixíssimo. Vou caminhar aqui pra dentro do leque com pontos baixíssimos. Vou vir aqui dentro do leque, faço um ponto baixo. Agora, aqui, eu vou fazer um total de 11 correntinhas, tá bom? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Agora, eu venho aqui no meio do próximo leque, faço um ponto baixo. Faço novamente 11 correntinhas. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Venho no próximo leque, um ponto baixo. 11 correntinhas, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. No meio do próximo leque, um ponto baixo. Vou fazer isso até finalizar a carreira, tá bom? Finalizei aqui toda a carreira. Fiz 11 correntinhas, vou vir aqui no ponto baixo, faço um ponto baixíssimo. Agora, que eu vou caminhar nas correntinhas até chegar no centro das correntinhas. Até chegar na quinta correntinha, né? Pronto, cheguei aqui, fiz cinco pontos baixíssimos.
Vou vir aqui, ó, dentro da argolinha, faço um ponto baixo. Faço novamente 11 correntinhas, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Venho na próxima argolinha, um ponto baixo. Novamente 11 correntinhas, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 correntinhas. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Vou fazer isso até contornar toda a minha volta novamente, tá bom? E volto com vocês. Pronto, cheguei aqui no final, contornei aqui, ó, toda a minha volta, fazendo 11 correntinhas. Agora, eu vou vir aqui no ponto baixo, faço um ponto baixíssimo. Vou vir aqui, ó, nesse primeiro ponto, vou vir aqui com ponto baixíssimo, subo 3 correntinhas. E vou vir em cada correntinha de base, ao longo das 11 correntinhas, eu vou fazer um ponto alto para cada correntinha, tá bom? Pronto, fiz aqui meus 11 pontos altos, contando com a correntinha, 3, 6, 9, 10, 11. Agora, eu faço 3 correntinhas de separação, vou para a próxima argolinha e vou fazer novamente 11 pontos altos. Pronto, fiz aqui, ó, mais 11 pontos altos, faço 3 correntinhas de separação e vou iniciar novamente outro grupinho de 11 pontos altos, tá bom? Vou fazer isso ao redor de toda a carreira, até no final, tá bom? Pronto, contornei aqui toda a minha volta, fazendo os 11 pontos altos. Separei agora aqui 3 correntinhas, vou vir aqui na terceira correntinha de início, ó. Faço um ponto baixíssimo. Vou caminhar pro próximo ponto aqui, ó, com ponto baixíssimo. Subo 3 correntinhas e vou fazer aqui ponto alto sobre ponto alto. Até chegar no final, onde eu vou deixar um ponto alto sem fazer. Aqui nós vamos ficar no total de 3, 6, 9 pontos altos aqui, tá bom? Vou fazer uma correntinha de separação. E nessa argolinha de 3 correntinhas, vou fazer um Vzinho. Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Faço uma correntinha de separação por um ponto alto de base do próximo grupo de 11 pontos altos. Faço um ponto alto e vou fazendo ponto alto sobre ponto alto até completarmos 9 pontos altos, tá bom? Pronto, cheguei no final, fiz aqui 9 pontos altos, vou fazer uma correntinha. Nesse espacinho de 3 correntinhas, vou fazer um ponto alto, duas correntinhas e mais um ponto alto, formando um Vzinho. Uma correntinha e vou iniciar novamente pulando o primeiro ponto. Venho no segundo e vou fazendo ponto alto sobre ponto alto até concluir 9 pontos altos, tá bom? Vou fazer isso dessa forma e volto com vocês. Pronto, fiz aqui toda a minha volta, fiz aqui o último Vzinho, fiz uma correntinha, vou fechar aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo.
caminho para o próximo ponto com um ponto baixíssimo, subo novamente três correntinhas e vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Aqui nós vamos ficar no total de 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos, tá bom? Faço aqui uma, duas, três correntinhas, venho no meio do vizinho, vou fazer um ponto alto, duas correntinhas e mais um ponto alto no mesmo espaço, três correntinhas. Vou vir novamente sobre os pontos altos, pulo o primeiro, venho no segundo, vou fazer ponto alto sobre ponto alto, até completarmos sete pontos altos. Quatro, cinco, seis e sete. Faço três correntinhas, venho no vizinho, faço outro vizinho de um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Faço três correntinhas e vou repetir novamente ponto alto sobre ponto alto, tá bom? Vou fazer isso até concluir toda a minha carreira e volto com vocês novamente. Pronto, cheguei aqui no final, fiz toda a volta novamente. Vou vir aqui, faço três correntinhas. Agora, eu vou vir aqui, ó, na terceira correntinha, faço um ponto baixíssimo, caminho novamente pro próximo ponto, faço um ponto baixíssimo, subo três correntinhas, venho no próximo ponto, faço um ponto alto, no próximo um ponto alto, no próximo ponto um ponto alto e mais um ponto alto. Ficamos agora com cinco pontos altos, tá bom? Vou fazer agora um total de cinco correntinhas, três, quatro, cinco. Venho aqui dentro do vizinho, faço outro vizinho, um ponto alto, duas correntinhas e mais um ponto alto. Cinco correntinhas, três, quatro, cinco. Pulo o primeiro ponto, venho no próximo, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, mais um ponto alto. Esse é o quarto e o quinto ponto alto. Faço novamente cinco correntinhas. E vou fazer outro vizinho sobre esse vizinho de base. Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Faço cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco. Venho aqui nesse bloquinho novamente e vou repetir tudo novamente. Isso eu vou fazer ao longo de toda a carreira até chegar no final, tá bom? Chegando no final, eu volto. Pronto, cheguei no final de toda a minha carreira. Fiz aqui cinco correntinhas, vou vir aqui na terceira correntinha. Faço um ponto baixíssimo, caminho pro próximo ponto aqui, ó, faço um ponto baixíssimo. Subo três correntinhas, vou vir aqui pro próximo ponto, vou fazer um ponto alto sem finalizar pela metade. No próximo, faço outro ponto pela metade. E aí, eu fecho os três juntos. Vou travar aqui o ponto e vou fazer agora um total de nove correntinhas. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Venho aqui, faço leque sobre leque, um ponto alto, duas correntinhas e mais um ponto alto, tá bom? Faço agora nove correntinhas, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Venho aqui, ó, no segundo ponto alto, faço um ponto alto pela metade. No próximo, um ponto alto pela metade. No próximo, a mesma coisa, um ponto alto
sem finalizar. Pego a laçada, finalizo todos e travo o ponto. Faço 9 correntinhas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Venho aqui, ó, dentro do vizinho, faço um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. E aqui eu faço as 9 correntinhas novamente e vou seguir fazendo por toda a volta, tá bom? Pronto, concluí aqui toda a carreira. Fiz aqui 9 correntinhas. Vou vir aqui, ó, na primeira correntinha onde eu travei o ponto, faço um ponto baixíssimo. Nesse mesmo ponto, eu subo 3 correntinhas. Agora, aqui para cada correntinha de base, eu vou fazer um ponto alto. Nas 9 correntinhas, vou fazer um ponto alto para cada correntinha. Finalizei os 9 pontos altos. Vou vir aqui em cima desse primeiro ponto do vizinho, faço um ponto alto. Venho nas correntinhas aqui, ó, em cada correntinha, um ponto alto também. Na primeira, na segunda. E no próximo ponto alto do vizinho, faço um ponto alto também. Aqui eu vou fazer novamente um ponto alto sobre cada correntinha. Fiz aqui o último ponto alto, venho aqui na correntinha novamente, onde eu travei o ponto, faço um ponto alto. Aí, eu vou fazer novamente ponto alto sobre ponto alto, no vizinho, ponto alto sobre ponto alto nas correntinhas, no próximo ponto alto. Vou seguir fazendo dessa forma aqui, preenchendo tudo com pontos altos e volto no final da carreira com vocês. Pronto, fiz aqui toda a volta, finalizei aqui com ponto alto, né? Vou vir aqui na terceira correntinha, faço aqui um ponto baixíssimo. Aqui eu já subo 3 correntinhas. Vou vir aqui no mesmo lugar, faço um ponto alto, faço 2 correntinhas e no mesmo lugar vou fazer 2 pontos altos. Dois pontos altos. Agora aqui eu vou fazer 5 correntinhas. 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou pular aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos altos de base. No próximo, vou fazer 2 pontos altos, 2 correntinhas e 2 pontos altos no mesmo lugar. Formando um leque. 5 correntinhas novamente. Pulo 6 de base. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No próximo, faço outro leque de 2 pontos altos, 2 correntinhas e 2 pontos altos. Vou fazer assim ao longo de toda a carreira novamente, até finalizar, tá bom? Pronto, gente, contornei aqui toda a minha peça dessa maneira. Aí, eu fiz aqui 5 correntinhas, porém, aqui na parte de baixo, nos pontos altos, nós vamos ter que pular agora, no final, 7 pontos altos, tá bom? Porque vai sobrar 2, então, nós vamos ter que pular 7 pontos altos. Então, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos vir aqui no oitavo ponto alto, fazemos o lequinho.
dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Faço agora cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco. Venho aqui na terceira correntinha, de baixo para cima, faço um ponto baixíssimo. Vou caminhar para dentro do leque, fazendo pontos baixíssimos. Vou vir aqui dentro do leque e faço um ponto baixo. Subo duas correntinhas, faço mais um ponto alto. Vamos fazer leque sobre leque. Duas correntinhas e dois pontos altos. Agora, aqui vamos fazer duas correntinhas, vamos vir aqui no espaço de cinco correntinhas, fazemos um ponto baixo. Duas correntinhas e fazemos novamente leque sobre leque, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Faço agora duas correntinhas novamente. Venho aqui nas cinco correntinhas, faço um ponto baixo. Duas correntinhas e vou repetir novamente leque sobre leque. E isso eu vou repetir até no final da carreira. Agora é só repetição, tá bom? Até no final da carreira. E no final da carreira eu fecho com um ponto baixíssimo, tá bom? Aqui na terceira correntinha. Então, nós vamos fazer essa carreira até no final. E depois, nós vamos repetir essas duas carreiras novamente, tá bom? Vou fazer essa carreira e vou fazer as outras duas e volto com vocês. Pronto, gente. Fiz aqui, ó. Finalizei essa carreira aqui. E agora, fiz essas duas carreiras aqui. Da mesma forma que eu fiz essas duas... Essa primeira, um lequinho, cinco correntinhas. E essa segunda carreira aqui, um lequinho, duas correntinhas. Um ponto baixo na correntinha de cinco correntinhas. E duas correntinhas. E aí, vou seguir fazendo por toda a volta. E aí, eu fiz aqui da mesma forma. Um leque, cinco correntinhas. Na próxima carreira, um leque... Duas correntinhas, um ponto baixo, duas correntinhas, tá bom? Agora, aqui eu fecho na terceira correntinha, aliás, na segunda, né? Que eu fiz um ponto baixo e duas correntinhas. Aí, na segunda correntinha aqui, ó, faço um ponto baixíssimo. Aí, eu venho, vou caminhar novamente para dentro do leque, vou fazer um ponto baixo. Vou fazer aqui outro leque. Vou fazer duas correntinhas, um ponto alto. Aqui no começo, vai ser sempre um leque, tá bom? Duas correntinhas, dois pontos altos. Cinco correntinhas, duas, três, quatro, cinco. No próximo leque, nós vamos fazer dessa forma. No primeiro ponto alto, vamos fazer um ponto alto. No segundo, um ponto alto. Dentro aqui do leque, nós vamos fazer três pontos altos. Dois, três. No próximo ponto alto, fazemos um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Cinco correntinhas, duas, três, quatro, cinco. Vamos vir aqui no próximo leque e fazemos outro leque. Dois pontos altos. Duas correntinhas. Dois pontos altos. Fazemos cinco correntinhas. Três, quatro, cinco. No próximo leque, fazemos um ponto alto no primeiro... Um ponto alto no segundo. Dentro do leque, fazemos três pontos altos. Um, dois,
três pontos altos. No próximo ponto alto, vamos fazer um ponto alto. E no último ponto alto, um ponto alto. Vai ficando dessa forma. Vou fazer aqui até ficarmos com três motivos desse aqui. E no final, nós vamos fazer um leque, tá bom? Então, vou fazer aqui até completarmos três motivos desse aqui. E volto para fazermos o último lequinho com vocês, tá bom? Pronto. Pronto, concluí aqui meus cinco motivos dessa forma. Fiz aqui um, dois, três. Vou fazer aqui o quarto e o último leque, tá bom? Dois pontos altos. Duas correntinhas. E mais dois pontos altos. Vou fazer agora cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco. Vamos virar aqui o trabalho. Vamos fazer leque sobre leque, novamente. Agora, nós vamos fazer carreiras de ida e volta, tá bom? Não vai ser mais circular. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Vou fazer agora quatro correntinhas. Agora aqui, ó, para cada ponto alto, nós vamos fazer um ponto alto, tá bom? Um ponto alto, porém, aqui nós vamos separar por uma correntinha. Vamos fazer uma correntinha no próximo ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. E assim, nós vamos fazer até finalizar, tá bom? Essa parte aqui, esse lequinho, tá bom? Uma correntinha e no último, fazemos um ponto alto. Fazemos quatro correntinhas. Vamos vir pro leque e fazemos outro leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Fazemos quatro correntinhas. Vamos repetir agora novamente. Um ponto alto sobre o ponto alto de base, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha, no próximo ponto alto, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, e vamos seguir fazendo até afinar os pontos altos de base, tá bom? Uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, e no último aqui, um ponto alto. Aí, fazemos quatro correntinhas e damos sequência até finalizar, tá bom? Nossos motivos, que no total são três, né? Aqui, eu fiz dois, um, dois, aí falta mais um, e vamos chegar aqui no final. Chegando aqui no final, eu volto com vocês. Pronto, gente, concluí aqui, ó, toda essa carreira. Fiz aqui o último lequinho, aqui no final vai ser sempre esse lequinho, tá bom? E cinco correntinhas para virar. Um, dois, três, quatro, cinco. Aí, vamos virar aqui, ó. Virar o trabalho. Agora, nós vamos fazer o leque. Leque sobre leque. Agora, nós vamos fazer três correntinhas, três. Vamos vir aqui no primeiro espaço aqui, ó, vamos fazer um ponto baixo. Vamos fazer três correntinhas. No próximo espaço, fazemos um ponto baixo. Três correntinhas, no próximo espaço, três pontos baixos. Três correntinhas,
um ponto baixo no próximo espaço. Em cada correntinha, fazemos um ponto baixo, tá bom? Três correntinhas, um, dois, três, e no final aqui, no último espaço, um ponto baixo. Fica dessa forma aqui para formar um ponto abacaxi, tá bom? Fazemos agora três correntinhas, uma, duas, três, e vamos pro próximo leque, fazemos um leque, tá bom? Normalmente. Duas correntinhas e dois pontos altos. Um, dois, três. Vou no primeiro espaço, um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo. Passo por todo esse leque, tá bom? Todo esse ponto abacaxi. Ficando dessa forma. Então, vou fazer até finalizar, tá bom? A carreira e volto novamente. Pronto, finalizei aqui toda a carreira, ó. Dessa forma, já virei o trabalho, já cheguei aqui no final, fiz um leque, fiz cinco correntinhas, virei o trabalho, fiz outro leque, tá bom? Vou fazer agora três correntinhas, vou vir aqui na primeira argolinha de três correntinhas, faço um ponto baixo, faço três correntinhas, na próxima argolinha, um ponto baixo, três correntinhas, na próxima argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, venho na próxima argolinha, um ponto baixo. Três correntinhas, na última argolinha aqui, ó, um ponto baixo. Fica dessa forma. Ficamos agora com quatro, né? Ficamos com quatro argolinhas. E aqui nós vamos fazer da mesma forma, três correntinhas e vamos fazer leque sobre leque, tá bom? Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Vamos fazer três correntinhas. E vamos fazer novamente na primeira argolinha, um ponto baixo, três correntinhas, na próxima argolinha, um ponto baixo, três correntinhas, na próxima, um ponto baixo, três correntinhas, no próximo aqui, um ponto baixo, e no último aqui, três correntinhas e um ponto baixo. E aí, eu vou dar continuidade até chegar no final da carreira, né? Até chegar aqui, faço leque sobre leque, faço cinco correntinhas, viro o trabalho e faço leque sobre leque novamente, tá bom? Vou fazer aqui e já volto. Pronto, gente, eu finalizei aqui essa carreira, fiz três correntinhas, fiz leque sobre leque, e aí, eu voltei fazendo cinco correntinhas e fiz leque sobre leque novamente, tá bom? Aqui, ó, no começo e no início vai ser sempre assim, leque sobre leque, tá bom? Então, nós vamos dar continuidade aqui, eu já fiz três correntinhas, vou vir aqui na primeira argolinha, faço um ponto baixo. Três correntinhas, na próxima argolinha, um ponto baixo, três correntinhas, na próxima, um ponto baixo, três correntinhas, na próxima, um ponto baixo. Três correntinhas, e aqui na última, um ponto baixo. Vou fazer três correntinhas. Vou vir aqui no leque, vou fazer dessa forma. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos.
Aqui nós vamos começar a abrir, tá bom? Vai ficando dessa forma aqui, ó. Nós vamos fazer até finalizar a carreira dessa forma aqui, tá bom? Vou fazer e já volto. Pronto, finalizei a carreira aqui dessa forma, ó. Aqui ficamos com quatro argolinhas e aqui um vezinho com três, né? Grupinhos de dois pontos altos. Aqui finalizei com leque, fiz cinco correntinhas. Vou virar aqui o trabalho. Vou fazer novamente leque sobre leque. Vou fazer três correntinhas. Vou vir no primeiro espaço aqui, ó, das argolinhas, um ponto baixo. Três correntinhas, um ponto baixo. Três correntinhas, um ponto baixo. Três correntinhas, um ponto baixo. Fazer três correntinhas. Vou vir aqui agora, ó. Nesse primeiro espacinho aqui, vou fazer um leque. Dois pontos altos. Duas correntinhas. Dois pontos altos. Passo agora duas correntinhas de separação. No próximo espaço aqui, ó, no próximo espaço aqui, fazemos mais um leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Ficando assim, ó, dois lequinhos, tá bom? Agora, nós fazemos três correntinhas e vamos dar continuidade, fazendo um ponto baixo na primeira argolinha, três correntinhas. Um ponto baixo na segunda argolinha, três correntinhas. Na próxima, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Na próxima, um ponto baixo. Vou seguir fazendo até finalizar, tá bom? Dessa forma. Pronto, gente, já virei aqui, já fiz leque sobre leque. Fiz três correntinhas, venho aqui na primeira argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três correntinhas. Na próxima aqui, um ponto baixo. Fazer mais três correntinhas. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Faço três correntinhas novamente. Vem aqui nesse primeiro leque, faço outro leque. Dois pontos altos. Duas correntinhas. E mais dois pontos altos. Agora, eu vou fazer uma correntinha. Nesse espacinho aqui, ó, de duas correntinhas, vou fazer um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Um vezinho. Uma correntinha e vou fazer novamente um leque sobre o leque de base. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Dois pontos altos. Aqui eu faço três correntinhas e vou vir novamente aqui, ó, pro ponto abacaxi aqui. Faço no primeiro, na primeira argolinha, um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo. Três correntinhas, um ponto baixo. E faço três correntinhas, venho no leque novamente, faço leque sobre leque. Faço agora uma correntinha, faço um vezinho aqui nesse espaço, ponto alto, duas correntinhas
e um ponto alto. Uma correntinha, faço leque sobre leque novamente. Vou fazer isso até finalizar novamente, tá bom? A carreira. Já volto com vocês. Pronto, gente, finalizei aqui, ó, a carreira. Aí, eu fiz aqui leque sobre leque, novamente, fiz as 5 correntinhas para virar e fiz leque sobre leque. Eu vou fazer novamente 3 correntinhas. Essa carreira vai ser a mesma da que fizemos aqui anteriormente, tá bom? Porém, nós vamos fazer somente uma argolinha aqui no ponto abacaxi. Fiz aqui um ponto baixo, 3 correntinhas. Na próxima argolinha, faço um ponto baixo. Só vai ficar com uma argolinha aqui, tá bom? É a última argolinha. Agora, aqui nós damos continuidade, fazendo 3 correntinhas. Leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Faço uma correntinha de separação, nem eu fiz aqui, ó. Vamos fazer vezinho sobre vezinho, tá bom? Novamente. Um ponto alto, duas correntinhas, mais um ponto alto no mesmo espaço. Uma correntinha e fazemos novamente leque sobre leque. Assim, dessa forma, eu vou fazer até finalizar, tá bom? Até chegar no final da carreira. Dessa forma. Pronto, cheguei aqui, ó, no final. Fiz aqui, ó, a última argolinha, ó. Ficamos com a última argolinha do ponto abacaxi. Fiz o vezinho, voltei aqui fazendo outro vezinho, tá bom? Fiz as 5 correntinhas e fiz o vezinho sobre o vezinho. Fiz 3 correntinhas, vou vir aqui, ó, na última argolinha do ponto abacaxi, faço um ponto baixo. 3 correntinhas, vou vir aqui, faço leque sobre leque, né? Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Faço agora três correntinhas, venho aqui no vezinho, passo outro vezinho, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Faço agora três correntinhas e venho aqui no leque, faço leque sobre leque. Pronto, vou fazer dessa forma até no final da carreira novamente, tá bom? Pronto, gente, cheguei aqui no final, ó. Ficou dessa forma aqui. Já fiz aqui o lequinho. Agora aqui nós vamos sem correntinha, vamos passar para o próximo leque, vamos fazer outro leque. Não precisa fazer correntinhas. Duas correntinhas e dois pontos altos. Vamos fazer agora três correntinhas. Vamos vir aqui, ó, nesse vezinho, no primeiro ponto, eu vou fazer dois pontos altos. Aqui no centro do V, vamos fazer aqui três pontos altos. Três pontos altos. No próximo ponto alto, fazemos mais dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. Vamos fazer leque sobre leque. Leque sobre leque.
Vamos passar aqui para o próximo leque, fazendo da mesma forma, sem correntinhas, leque sobre leque. Vou fazer isso até finalizar a carreira, tá bom? Finalizando a carreira, eu volto novamente com vocês. Tá ficando dessa forma aqui, ó. Pronto, cheguei aqui no final da carreira, ó. Ficou dessa forma. Fiz aqui cinco correntinhas. Aqui dentro do primeiro leque, vamos fazer aqui dois pontos altos. Vamos fazer aqui três correntinhas. Três correntinhas. No próximo leque aqui, vamos fazer dois pontos altos. Vamos fazer três correntinhas novamente. E vamos aqui nesse motivo, vamos fazer ponto alto sobre ponto alto, separado por uma correntinha, tá bom? Um ponto alto, uma correntinha. No próximo, um ponto alto, uma correntinha. Vamos fazer isso até chegar no final. Uma correntinha. Finalizei aqui esse motivo. Faço três correntinhas. Faço aqui nesse leque, no próximo leque, dois pontos altos. Duas correntinhas. Passo pro próximo leque aqui, ó. Faço dois pontos altos. E vou dar continuidade dessa forma aqui, ó, até finalizar, tá bom? Finalizando, eu volto novamente. Pronto, cheguei aqui no final, ó, ficou dessa forma. Fiz aqui dois pontos altos em cada leque, separado por duas correntinhas. Fiz aqui cinco correntinhas, vou virar aqui o trabalho. E aqui, ó, no espaço aqui de duas correntinhas, eu vou fazer um leque de dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Dois pontos altos. Agora aqui eu passo três correntinhas. Vou iniciar novamente fazendo os arquinhos, né? No primeiro espaço aqui faço um ponto baixo, três correntinhas, no próximo um ponto baixo, três correntinhas, no próximo espaço um ponto baixo, três correntinhas e vou seguir fazendo até concluir todo esse leque aqui, né? Na verdade, o motivo é abacaxi, né? Aí, cheguei aqui no final, faço três correntinhas. Vou vir aqui no espaço, ó, novamente, entre os dois pontos altos, né? Faço um leque novamente. Aqui nós estamos iniciando novamente ponto abacaxi, tá bom? Aí, eu faço três correntinhas e passo aqui pro próximo ponto abacaxi, fazendo um ponto baixo, três correntinhas, até finalizar novamente, tá bom? Assim, vou dar continuidade até finalizar a carreira. E aí, eu vou mostrar para vocês como ele tá ficando. Vou concluir aqui essa carreira. Três correntinhas, um ponto baixo, três correntinhas, no próximo, um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo. Faço agora três correntinhas, venho aqui, ó, no espaço aqui, ó, de três correntinhas, faço novamente um leque, tá bom? Aqui nós vamos dar continuidade agora. Da mesma forma que eu fiz
Aqui eu passo 5 correntinhas e viro o trabalho e dou continuidade. Da mesma forma que eu fiz aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como ele tá ficando. Tá ficando dessa forma aqui, ó. Dessa forma, ele fica muito bonito. Aí, dessa forma, eu vou dar continuidade. Aqui eu vou fazer, iniciar o ponto abacaxi novamente. Aqui vamos ficar com 2 pontos abacaxi. Depois, nós vamos ficar somente com 1 ponto abacaxi no final, tá bom? Então, vou concluir aqui até ficarmos com 1 ponto abacaxi aqui, tá bom? Quando chegar na última, nessa última argolinha aqui, ó, do ponto abacaxi, aí eu volto com vocês para darmos continuidade, tá bom? Mas é da mesma forma que eu fiz aqui no início, tá bom? Só voltar o vídeo um pouquinho, que é da mesma forma que eu fiz aqui, ó, que eu iniciei, tá bom? Aí, chegando no final, nessa última argolinha aqui, eu volto novamente com vocês para continuar, tá bom? Pronto, gente, vou mostrar aqui como ele tá ficando. Eu iniciei aqui, né, nessa parte. Aí, eu vim descendo. Aqui, nós ficamos no início com 3 pontos abacaxis, 1, 2, 3, né? Depois, fomos diminuindo, ficamos com 2 no próximo, né? Aqui. E aí, no último aqui, ficamos com 1 ponto abacaxi, como eu falei pra vocês. Ficamos aqui, ó, com uma argolinha aqui no final do ponto abacaxi, né? Fiz aqui, ó, o leque. Agora, nós vamos finalizar essa parte aqui. Vou virar aqui o trabalho. Vou fazer aqui 5 correntinhas. 3, 4, 5. Vou fazer leque sobre leque. 2 pontos altos. 2 correntinhas. E 2 pontos altos. Vou fazer 3 correntinhas, vou vir aqui na última argolinha do abacaxi, faço um ponto baixo. 3 correntinhas, e no próximo leque, vou fazer outro leque. 2 pontos altos, 2 correntinhas e mais 2 pontos altos. Faço 5 correntinhas, 3, 4, 5. Vou virar aqui o trabalho novamente. Vou fazer novamente. Leque sobre leque. Agora, aqui, 100 correntinhas, nós vamos passar para o outro leque, vamos fazer outro leque. Sobre o leque de base. Cinco correntinhas. 5. Viro aqui novamente. Agora aqui, nós vamos fazer nesse espaço do leque, vamos fazer aqui 2 pontos altos fechados sem finalizar. Vamos fazer pela metade, 2 pontos altos. Vamos passar para o outro leque, vamos fazer a mesma coisa, 1 ponto alto, 2 pontos altos, sem finalizar. Pego uma laçada e finalizo todos juntos, ficando dessa forma. Agora, aqui, eu vou fazer um ponto alto nesse mesmo espaço aqui do leque, que eu fiz o último grupinho, né, de 2 pontos altos, sem finalizar. Vou fazer um ponto alto alongado. Vou passar aqui a laçada por esse primeiro pontinho, pego a laçada e passo pelo outro pontinho. Venho aqui, ó, finalizo o ponto. Dessa forma, vou fazer aqui uma correntinha,
Aqui eu posso estar cortando esse fio, tá bom? Fica dessa forma. O final, né? Dessa parte. Agora aqui, depois que nós finalizamos esse lado aqui, ó. Do nosso caminho de mesa, vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui no sétimo leque, nós vamos iniciar novamente, fazendo igual essa primeira parte que nós fizemos aqui, tá bom? Vou dar início aqui com vocês. Vou vir aqui, ó, colocar a agulha aqui no meio desse, do sétimo leque, né? Dessa forma, assim, ó. Aqui eu já vou começar uma correntinha, duas, três. Faço leque sobre esse leque de base. Aqui nós ficamos com dois pontos altos, contando já com a correntinha. Duas correntinhas, faço mais dois pontos altos. Agora, eu faço aqui cinco correntinhas, três, quatro, cinco. Venho aqui nesse próximo leque, eu vou fazer no primeiro ponto alto do leque, faço um ponto alto. No segundo, faço um ponto alto. No meio do leque, eu faço três pontos altos. Dois. Dois. Três. Nos próximos pontos altos, vou fazer um ponto alto para cada ponto alto de base. Aqui nós vamos ficar com sete pontos altos, tá bom? Vou fazer aqui cinco correntinhas. No próximo leque aqui, eu vou fazer outro leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Faço cinco correntinhas novamente. Venho pro próximo leque. Faço a mesma coisa que eu fiz aqui, ó. No primeiro, faço um ponto alto. No segundo ponto, um ponto alto. E dentro do leque aqui, faço três pontos altos. Três pontos altos. Nesse próximo ponto alto, faço um ponto alto, e no próximo ponto alto, também um ponto alto. Assim, eu vou dar continuidade até chegar no final, tá bom? Pronto. Fiz aqui, ó, aqui o início, cheguei aqui no final. Aqui, nós lembrando para vocês que temos que ficar com três motivos desse aqui, ó, para formar o ponto abacaxi, tá bom? E os lequinhos, nós vamos ficar com quatro. Um, dois, três, quatro. E aqui, ó, desse lado, nós também vamos ter que ficar com seis lequinhos também, tá bom? Do mesmo jeito que eu deixei do outro lado. Então, vamos continuar aqui. Vou subir aqui, ó, cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Viramos aqui o trabalho. Vamos vir aqui dentro do leque, fazemos outro leque. Duas correntinhas e dois pontos altos. Fazemos agora quatro correntinhas. Vamos vir aqui, ó. Em cima desse motivo aqui, vai ser um ponto alto, separado por uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. Até no final do leque aqui. E vamos subir para fazer o ponto abacaxi, tá bom? Dessa forma, vamos concluindo. Esse é o último ponto.
Agora que nós fazemos quatro correntinhas. Quatro correntinhas. Vamos vir aqui sobre o leque, fazemos outro leque. Dois pontos altos, duas correntinhas. E dois pontos altos. Quatro correntinhas. Vamos fazer novamente um ponto alto separado por uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. Vamos fazer isso até chegar no final. E vamos fazer até concluir a carreira dessa forma, fazendo no motivo do abacaxi. Dessa forma, e leque sobre leque, separado por quatro correntinhas. Vou concluir a carreira aqui e volto para mostrar para vocês como vai ficar essa carreira novamente. Pronto, concluí toda a carreira novamente, cheguei aqui no final, fiz leque sobre leque. Fiz aqui cinco correntinhas para virar novamente. Vou virar aqui o trabalho. Vou fazer leque sobre leque. Sempre no final e no início vai ser leque sobre leque, tá bom? Aqui, duas correntinhas e dois pontos altos. Faço quatro correntinhas, vou vir aqui no primeiro espaço, faço um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo no próximo espaço, três correntinhas, um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo. Três correntinhas, um ponto baixo no último espaço, quatro correntinhas e leque sobre leque. Gente, aqui ó, aqui vai ser a mesma coisa que eu fiz do outro lado, a partir daqui. Se vocês não lembrarem, é só vocês voltar o vídeo novamente e dar uma olhada como foi feito essa parte aqui, tá bom? Que é a mesma coisa que eu fiz do outro lado. É a mesma coisa. Aí, eu vou fazer até chegar no final, até chegar no último abacaxi, que vai ficar somente um, né? Esse abacaxi do meio. Então, quando chegar no final, eu volto com vocês. Pra gente fazer a finalização desse caminho de mesa. Pronto, gente, cheguei aqui, ó, no último ponto abacaxi, tá bom? Ficou desse jeito. Fiz aqui os dois leques aqui no final. Agora, aqui, eu fiz aqui uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Agora, nós vamos virar aqui o trabalho. Vamos vir aqui nesse primeiro leque, eu vou fazer um ponto alto, não vou finalizar. O segundo ponto alto, sem finalizar. Passo pro outro leque aqui, ó. Faço um ponto alto, dois pontos altos, sem finalizar. Pego a laçada e finalizo os quatro pontos juntos, tá bom? Ficando dessa forma. Vou dar uma correntinha aqui, vou virar novamente. Viro aqui novamente. Vou caminhar aqui, vou contar uma correntinha com pontos baixíssimos, né? Na próxima correntinha. E na próxima correntinha.
Vamos caminhar por três correntinhas, tá bom? Aqui, vamos fazer um ponto baixo. E vamos fazer aqui um total de sete correntinhas. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos vir aqui, ó. Nessa argolinha aqui, ó. Na próxima argolinha, vamos fazer um ponto baixo. Vamos fazer mais sete correntinhas. Três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos na próxima argolinha aqui, ó. Um ponto baixo. Assim, nós vamos caminhar dessa forma, fazendo sete correntinhas. E um ponto baixo em cada argolinha dessa aqui, de cinco correntinhas, tá bom? Vou fazer isso até chegar no final dos motivos da abacaxi, tá bom? Até chegar aqui, ó. Até chegar aqui no último arquinho de cinco correntinhas, tá bom? Vou fazer que já volto. Pronto, gente. Cheguei aqui, ó. Tá ficando dessa forma aqui. Agora, eu cheguei aqui, ó, no final das argolinhas. Aqui nessa lateral, nós vamos fazer dessa forma aqui, ó. Nós vamos pular esse lequinho, vamos vir aqui antes, nessa correntinha antes. Vamos fazer aqui um ponto baixo. Vamos fazer novamente sete correntinhas, quatro, cinco, seis, sete. Vamos pular o leque, vamos vir na próxima argolinha, fazemos um ponto baixo. Fazemos novamente sete correntinhas, cinco, seis, sete. Vem aqui, antes do leque aqui, ó, vou fazer um ponto baixo, fica dessa forma mesmo. Aí, eu vou dar continuidade, vou fazer aqui mais sete correntinhas, quatro, cinco, seis, sete. Pulo o leque. Venho na argolinha e faço um ponto baixo. Sete correntinhas. Cinco, seis, sete. Venho na próxima argolinha de correntinhas, faço um ponto baixo. Pulando sempre o leque, tá bom? Aí, eu vou fazer até no final e vou continuar fazendo no outro lado da mesma forma que eu fiz aqui, ó. Pegando aqui nas argolinhas. Aqui, ó, no próximo lado, tá bom? Faço aqui o último ponto baixo aqui. Aí, eu já começo aqui, ó, já pulo pra cá, pra essa primeira argolinha, tá bom? Vou fazer aqui com vocês essa parte, aí depois nós continuamos, tá bom? Sete correntinhas, pulo o leque, né, na verdade. Faço um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Vou na próxima correntinha, argolinha de correntinhas, um ponto baixo. Sete correntinhas. Pulo o leque, na argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Um ponto baixo. Sete correntinhas. Sete. Um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Sete, um ponto baixo. Agora, aqui, daqui, nós já vamos para essa primeira argolinha aqui, tá bom? Vamos contar sete correntinhas. E vamos vir para a primeira argolinha. Aqui, nós continuamos fazendo sete correntinhas, normalmente. E vamos nessas argolinhas de cinco correntinhas, fazendo a mesma coisa até chegarmos lá no final, tá bom? Vou contornar aqui agora todo
todo o meu caminho de mesa dessa forma aqui e volto com vocês. Pronto, contornei aqui toda a minha peça dessa forma, com 7 correntinhas, um ponto baixo. Agora, eu cheguei aqui, ó, onde fica aqui os 4 pontos altos fechados juntos. Vou vir aqui no primeiro ponto alto, vou fazer aqui um ponto baixo. Aí, eu subo novamente 7 correntinhas, 4, 5, 6, 7. Venho aqui no primeiro ponto baixo que nós fizemos, faço aqui um ponto baixíssimo, ficando dessa forma aqui, ó. Tá bom? Agora, aqui, nós vamos fazer dessa forma. Vamos vir aqui dentro dessa primeira argola de 7 correntinhas, vamos fazer aqui um total de 1, 2, 3, 4, 5 pontos baixos. Vamos fazer 3 correntinhas. E aqui, ó, no mesmo ponto, vamos fazer um ponto baixo. Agora, aqui desse lado, nós vamos fazer 1, 2, 3, 4 pontos baixos, ficando dessa forma aqui, ó. Tá bom? Agora, nós vamos passar para outra argolinha, vamos fazer a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5 pontos baixos, 3 correntinhas, um ponto baixo, formando aqui um picô. E mais 4 pontos baixos. 3 e 4. Passamos aqui para a próxima argolinha, fazemos a mesma coisa. 5 pontos baixos, 4, 5, 3 correntinhas. Vem aqui nas duas argolinhas, faço um picô e faço mais 4 pontos baixos. 3 e 4. E dessa forma aqui, vamos contornar todo o nosso caminho de mesa, tá bom? Dessa forma aqui. Vou fazer isso por toda a volta e volto para mostrar para vocês como ele ficou, tá bom? No final que eu fecho com um ponto baixíssimo, tá bom? E vou mostrar para vocês como ele ficou pronto, tá bom? Pronto, gente, finalizei aqui nosso caminho de mesa. Ele ficou desse jeito aqui, ó, ele ficou maravilhoso, muito lindo mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado de mais essa videoaula. Se gostaram, deixe seu joinha, se inscreva no canal, quem não são inscritos ainda, tá bom? Comentem, compartilhem. Tá bom? Se tiver alguma dúvida, só deixar nos comentários, tá bom? Mais uma vez, eu espero que vocês tenham gostado. E que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!